Fala galera, pois bem. Então, o vídeo a seguir é marsupimpa que tomada perto da cama. Então, por obsequio, vossa senhoria poderia deixar o like pra ajudar. Porque, tipo, se você não der o like, o YouTube vai achar que você não gosta do meu canal. Mas eu sei que você gosta do meu canal, porque afinal você clicou no vídeo. Então deixa aquele likezinho, por favor. E toca o sininho também. Beijo, te amo, bom vídeo. Mua! O que é você? Boop. Outra pessoa para brincar. Quem é você? Quem sou eu? Quem é você? Quem somos nós? Você é bem atrevida, né? Eu sou Verdinha. Minha mãe não gostava de mim quando colocou esse nome, sabe? Mas todo mundo me chama de Verde, embora eu seja azul. Todo mundo? Sim. Eu tenho amigos, sabia? Então, o que você está fazendo aqui? Minha irmã e eu estamos tentando ir para casa. Nós desembarcamos do trem. Trem? Trens não vêm nesse metrô já fazem 10 anos, querida. Espera, como você consegue me ver? Você está viva? Eu não sei. Então, você é um fantasma? Eu não sou um fantasma. Eu sou uma garota. Só que uma garota morta. Qual o seu nome? Meu nome é Luzia. Eu acho. Luzia? Eu sei quem você é. Você me conhece? Sim. Você foi quem fez isso com a gente. O quê? Eu? Sim, sua bruxa. Não, não sou eu. Bruxa? Graças a você, todos estamos presos no limbo. Do que você está falando? Não se finja de idiota, sua mongoloide. Você é a bruxa vermelha, porra. O quê? Isso não é verdade. Isso é impossível. Você é só uma garotinha? É por isso que eu não sou a bruxa. Todos nós morremos sabendo quem você é. Para realizar seu desejo, a bruxa vermelha não mede preços. Você não pode mentir pra mim. Mas eu não sou, não. Eu... Querida, existem outras Luzias no mundo, sabia? Eu sou realmente a bruxa. Por que todo mundo diz isso? Porque você prendeu todos nós no purgatório. Nesse loop maldito. O loop? Eu criei esse loop. Você não sabe sua própria história? Caramba, você realmente ficou louca, velha. Eu não sei. Eu não me lembro de nada. A última coisa que eu me lembro de acordar. E eu não conseguia dormir, então eu fui procurar a Zombie. Ei... Eu conheço a Sombria. Ela é a garota que vem aqui chorar. Chorar? Ela disse que vem aqui quando está... Depressiva? Sim, ela tem bastante depressão. Por que eu criei esse loop? Pra nos punir. Você colocou todos nós no purgatório. Só por causa da sua irmã. Minha irmã? Do que você está falando? Você sabe por que sua irmã mais velha vem aqui todo tempo? Porque ela está depressiva? Haha, não. Todos nós temos uma trágica história sobre como morremos. Sua irmã está procurando a dela também. Não, Zombie. Você criou um loop para prender ela e todos nós aqui. Então você poderia manter ela viva. Deixe ela morrer. Então todos poderíamos também. Eu não posso. Você não entende, ela é minha irmã. Eu não entendo. Eu já estou morta. Eu não posso seguir em diante. Todos temos que fazer escolhas que não gostamos. O que acontece se ela conseguir? Todos podemos seguir em frente. O loop será quebrado. Eu tenho uma escolha difícil para fazer então. Você nos deve isso. Nós sofremos muito mais do que você. Por favor. Eu tenho que falar com a Sombria. Eu já volto. Bem, eu não vou a lugar algum. Graças a você. Ok. A galera no YouTube pode estar se perguntando por que essa mulher tem eco na voz dela. Porque ela é um ser angelical. E aqui live, que é o que você no YouTube está perdendo. Entre mixer.com/retinha para acompanhar sempre as lives do canal. Vamos lá falar com a Sombria. Opa. Ceninha? Não, só demorou muito o load, velho. Nossa, o jogo carregou um bagulho grande agora. Na moral, deixa eu dar uma salvada aqui. Só pra não dar merda. Sabe como é que é, né? Só pra caso eu consiga mudar o final ou alguma coisa a partir daqui. Porque os jogos da Estranga normalmente tem outros finais. É, ela sumiu daqui. Zombie! Tá no banheiro. Zombie! Zombie? Eu consigo ouvir você aí. Eu tenho que falar com você. Por favor, me deixe em paz, Luzia. Você sabe que eu não posso fazer isso, né? Você é minha irmã mais velha. Eu tenho que ficar perto pra te irritar. Você não entende. Luzia, você nunca vai entender. Mas, Zombie, eu entendo. Eu entendo como você está sozinha. Não ter ninguém. Não ter motivo pra viver. É por isso que eu criei o loop. Você está dizendo... Espera, o quê? Eu sei quem eu sou agora. Eu sou a pessoa que causou tudo isso. Não pode ser, Luzia. Eu criei esse loop pra te proteger. É verdade esse bilhete? Uma moça azul aleatória que eu acabei de encontrar me falou isso. Me proteger de quê? Isso parece Nanatsu Taizai. De... se matar. Me matar? Está começando a fazer sentido agora. Sombria, esse lugar é onde você mora. Morre. Você não é minha irmã? Eu fiquei com medo. Fiquei com medo de que eu pudesse te perder. Eu nunca faria isso. Eu iria amarelar. Algumas vezes, nós não amarelamos.
duelamos. Eu sei que eu não posso te impedir, mesmo que eu tenha tentado. Eu sei que as escolhas não são minhas, é sua. Eu não posso te salvar, mas eu posso te ajudar. Nós ainda temos uma chance de quebrar o loop. Você tem que confiar em mim, por favor. Eu... Certo, nós temos que fazer isso juntas. Eu acho que você está certa sobre o que você disse antes. Sobre o quê? Que isso parece ser problema de outra pessoa. Eu não sei o que vai acontecer, e isso não é uma imagem de um jogo pirata? Zombie, você tá pirateando o jogo? Mas eu quero que você esteja lá quando acontecer. Luzia, obrigado por tudo. Então você vem em um minuto. Eu tenho que ir enquanto ainda estou aqui de alguma forma. Certo, eu te encontro na saída. Ah, eu encontrei essa boneca. Você quer? Ela parece velha. Consegui uma boneca velha que a Zombie encontrou no metrô. Vamos ver. A boneca mesmo. E sempre a descrição ali, né? Mantendo o padrão do jogo, super traduzido. A long postal, it has making a improvised advice. É isso aí, tá? Ok. Posso esperar ela na saída. Saída, você fala lá do outro lado. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui. Ah, não vou, pera que eu não tenho nada. É uma longa descida. Deixa eu ver se eu consigo usar a boneca. Eu me pergunto por que alguém jogaria chocolate pro elevador. Porque primeiro que era uma boneca, não era um chocolate. Mas vamos pra cá. A saída seria ali, onde tá aquela moça lá, que a gente conversou. Acho que aqui não tem mais nada, né? Que a máquina ali é só, ela vai falar que ela pegou chocolate e tudo mais. Vamos lá. É, rolou a cena. Então, o que vai ser, bruxa? Eu tomei minha decisão. É? Eu vou quebrar o loop. Sério? Eu vou ficar livre desse pesadelo? Sim, todos nós vamos, incluindo minha irmã. O quê? Não, por favor. Nós já sofremos o bastante. Eu não sei se fui eu quem criou esse loop, mas eu sei que sou eu quem vai acabar com ele. Deixe ela morrer. É a única forma. Não, existe outra. Eu sei que existe. Tá, deixe a gente aqui, sua bruxa. Vai embora. Ok. E se eu entregar a boneca pra ela? Será que isso vai fazer ela lembrar de alguma coisa? Antes de eu ir, eu preciso que talvez você queira essa boneca de volta. Molly, onde você encontrou ela? Minha irmã encontrou. Eu perdi ela já faz mais de 10 anos. Eu morri tentando encontrá-la. Eu caí nos trilhos. Como você sabia que ela era minha? Eu sei como é perder alguém especial. Você meio que ganha um radar especial, sabe? Obrigado. Nós somos iguais a você, tentando encontrar um caminho pra casa. Parece que o que me contaram era mentira. A senhora do macarrão estava dizendo. A senhora do macarrão, ela fala sobre a história da bruxa vermelha o tempo todo. Mas ela nunca disse que você era tão legal. A senhora do macarrão disse que eu era a bruxa vermelha? Ela disse, apenas a bruxa vermelha pode quebrar o loop. Mas pra quebrá-la, ela deve derramar o sangue de sua irmã. Me desculpe pela maneira que eu agi antes. Eu esqueci que já estive viva antes. Eu vou quebrar o loop e prometo. Boa sorte, Luz. Ah, o que foi isso? Aquela risada de novo. Nossa, boa sorte, Luzia. Hã? Ah, o final verdadeiro revelado? Como assim? Apareceu aqui embaixo e vocês não viram. Ah, olha o jumpscare aí. Fala comigo, moça. Ela não fala mais nada. Ah, eu não quero morrer. Tá, tem que esperar a Zombie aqui? Eu posso sair? Eu tenho que ir lá chamar a Zombie? Ah, eu vou lá chamar a Zombie, mano, na moral. Pera aí, eu vou lá chamar ela, velho. Na moral, não vou seguir reto assim sozinha, não, velho. Sozinha não, porque eu sou a Luzia, no caso, né? Não. Mas assim, cabra macho. Tá ligado? Mantém aí. Cabra macho, só tô querendo verificar uma coisa. Não é medo. Só tô querendo verificar uma parada. Cabra homem. Homem. Entendeu? Cabra macho, hétero. Sério mesmo, 100%. Não tem nenhum diálogo. Não tem item. Eu vou muito falecer, tá ligado? Eu vou falecer, já me sinto falecido. Já sou faleceu, sim. O jogo dá uma travada quando eu entro num cenário novo, velho. Isso me dá mó medo, tá ligado? Ah, tudo bom, senhora? Agora você entrou em movimento de novo. Ela tinha parado de ser uma gif, ela tava congelada. Tá, vamos lá, vai. Vai! Encara! Quebrar ou fortalecer? Estamos em casa. Finalmente acabou. Ou é isso? A verdade se encontra no reflexo do meu nome. Conseguimos. Zombie, finalmente estamos em casa. Sim, conseguimos. É bom finalmente ver nossa casa de novo. E agora nós podemos parar esse maldito loop e te trazer de volta ao normal, certo? Eu acho que sim. Você está bem, Luzia? Eu me sinto ótima, que nem um picles. Por quê? Você não está se sentindo bem? Ah, eu estou, mas você parece diferente. Você parece normal. Do que você está falando? Eu sempre estive normal. Você parece menos inteligente do que antes. Ei, o que você quer dizer? Você está me chamando de idiota? Não, não, eu não quis dizer isso. Bem, você é feia e estúpida. Ó o loop voltando, ó o loop. E você parece uma aberração. Hã? Talvez eu seja só uma aberração de todo mundo. Isso aí, fuja!
O loop voltou!